Essa notícia crime, Edgar, foi apresentada ontem, na terça-feira, e alegou aí um suposto abuso de poder, abuso de autoridade por parte de Alexandre de Moraes. O presidente da República argumentou que o chamado inquérito das fake news, no qual ele é investigado, não se justifica, não é plausível. O Dias Toffoli também deixou claro na decisão que não tem crime de conduta de Alexandre de Moraes e que o fato de o ministro ser relator desse inquérito das fake news, que mira Bolsonaro, não é motivo para entender que ele teria algum interesse específico aí com o indiciamento do presidente Jair Bolsonaro. O ministro também, Dias Toffoli, afirmou que o Estado Democrático de Direito impõe que todos os cidadãos têm que cumprir seus deveres e obrigações e que ele, como um juiz, não pode transformar o ministro em réu. Toffoli ainda disse que, na maioria das alegações de Bolsonaro, ele se diz em matéria de defesa. O que é uma matéria de defesa? Ele tem que falar isso para a polícia para ser apresentado nos inquéritos no qual o presidente responde. Além disso, ele declarou que os recursos contratos praticados por ministro da Suprema Corte nos inquéritos ou ações são apreciados no colegiado. Ou seja, ele ainda não teve tempo de se debruçar sobre essas situações. Fato é que Dias Toffoli não vai indiciar o ministro Alexandre de Moraes pela abertura do inquérito das fake news, a pedido aí do presidente Jair Bolsonaro, Edgar. Beatriz, o Paulo Cupertino, que é réu por matar o ator Rafael Miguel e os pais dele em 2019, vai ficar 20 dias isolado em regime de observação. Qual o motivo dessa divisão dele dos outros presidiários? Olha, ele vai ficar no centro de detenção do Belém, aqui na zona leste de São Paulo. Essa separação se dá justamente pela pandemia de coronavírus. É um procedimento padrão feito pela penitenciária, que hoje está super lotada. Ela porta aí cerca de 853 presidiários, mas agora tem 43 a mais do que a sua capacidade total, né? O Cupertino vai se manter isolado por protocolos contra a Covid-19. São 20 dias, mais ou menos 3 semanas, de isolamento dos outros detentos em uma cela com banheiro, ou seja, uma cela que tem um banheiro privativo, o que poderia ser considerado um certo privilégio, mas necessário para cumprir os protocolos de saúde. Como eu disse, esse período de isolamento é feito para todo e qualquer detento. A gente relembra o caso de Paulo Cupertino, que repercutiu bastante no Brasil inteiro, mas principalmente aqui em São Paulo, de onde eu falo. Ele encabeçava a lista dos mais procurados da Polícia Civil e também a lista da Divisão Vermelha da Interpol, polícia mundial aí que ajuda a cooptar crimes pelo mundo todo. Ele foi acusado pelo Ministério Público de triplo homicídio duplamente qualificado por motivo fútil e recurso que impossibilitou a defesa da vítima. Vítima essa que foi o namorado de sua filha, o Rafael Miguel, o ator que atuou no SBT em diversas produções. O réu não aceitava o namoro dele, do Rafael Miguel, com a sua filha, Isabela Tipcherani, que tinha na época 18 anos de idade. A gente lembra também que dois amigos de Cupertino, que auxiliaram na fuga, também são réus agora na justiça e eles respondem em liberdade pelo crime de favorecimento pessoal. Cupertino fica agora à disposição da Justiça Paulista, Paulo. Edgar, ó, costume, Edgar. Ô Bia, Covid-19. Um estudo concluído hoje mostra que pessoas não vacinadas que foram infectadas com a variante Ômicron não desenvolvem respostas imunes efetivas. É isso? Exato, essas respostas imunes efetivas são as respostas que a protegem de outras variantes do coronavírus, né? Isso é o que sugere um estudo publicado hoje pela revista Referências na área da ciência, a Nature. A descoberta foi feita quando os pesquisadores analisaram amostras de sangue de camundongos infectados com uma cepa do vírus
que não contém mutações, ou seja, ela não muda para variante Delta, Ômicron, era o coronavírus em sua primeira forma. E em seguida também testaram as variantes, a Delta, a Ômicron, algumas que a gente já conhece. Eles observaram então que a infecção pela Ômicron gerou uma resposta imune reduzida quando comparada a uma infecção pela variante Delta. 7 dias depois da infecção desses camundongos, os pesquisadores testaram suas amostras de sangue e perceberam que aqueles que foram infectados pela Ômicron induziram somente a neutralização do vírus na própria variante, ou seja, apenas a variante foi isolada. O próprio vírus, não. Depois, os pesquisadores analisaram as amostras de sangue de outros 10 indivíduos não vacinados que se recuperaram da Ômicron. Da mesma forma que aconteceu com os camundongos, essas amostras mostraram, perdão, mostraram uma neutralização somente contra a variante Ômicron, ou seja, ele não tem proteção contra outras variantes, apenas contra a variante que a pessoa adquiriu. Já as amostras de pessoas que foram vacinadas e que tinham sido infectadas pela Ômicron ou pela Delta mostraram altas taxas de neutralização para todas as amostras do vírus isolado, mostrando a importância da vacinação. As pessoas que se vacinaram mostraram aí alta taxa de isolar, neutralizar esse vírus em todas as suas formas, tanto na variante Delta, que é bem prejudicial à saúde, quanto a Ômicron, que foi a que estourou há pouco tempo, Edgar.